gente que passa por necessidades. Putos que crescem com os pais atrás das grades. Mães têm um único destão, entram para a prostituição para poderem dar aos filhos uma refeição. Que situação esta que chegamos? Somos bichos do mato ou somos humanos? A dúvida mantém-se, mas já se foram os planos de mais um pobre homem que lutou durante anos para acabar sem nada, com a casa hipotecada à espera que lhe apareça uma fezada. Outros vivem na rua, à chuva e ao frio, e eu só de pensar nisso até sinto um arrepio. Então imagina como será que se sentirá quem está nesta pele. Só quem passa por elas é que sabe. Tu só tens de olhar por ti antes que seja tarde. Todos nós temos as nossas necessidades. Eu e tu não acreditamos em milagres. Quem é que acreditará? Quem é que zelará pelos interesses do planeta e dos que ainda estão cá? Todos nós temos as nossas necessidades. Eu e tu não acreditamos em milagres. Quem é que acreditará? Quem é que zelará pelos interesses do planeta e dos que ainda estão cá? Mais uma miúda que engravidou, mais um pai que o seu filho abandonou. Na altura não pensou que isto fosse acontecer, e agora estou seguro, ele acaba por roer. Todos nós erramos e crescemos a aprender. Não julgues os outros só pelo que consegues ver, porque isso é relativo. Nenhum indivíduo merece desprezo por já ter sido um bandido. Deus condena mais depressa um mentiroso do que um arrependido. Comovido e de consciência leve, não teve outra alternativa na altura, e agora pede ajuda em busca do caminho para a sua cura. Procura, mas não há de encontrar, enquanto todos nós não decidirmos mudar o nosso pensamento e a nossa mentalidade. Haverão sempre pessoas a morrer nesta cidade. Todos nós temos as nossas necessidades. Eu e tu não acreditarmos em milagres. Quem é que acreditará? Quem é que zelará pelos interesses do planeta e dos que ainda estão cá? Todos nós temos as nossas necessidades. Eu e tu não acreditarmos em milagres. Quem é que acreditará? Quem é que zelará pelos interesses do planeta e dos que ainda estão cá? Todos nós temos as nossas necessidades. Eu e tu não acreditamos em milagres. Quem é que acreditará? Quem é que zelará pelos interesses do planeta e dos que ainda estão cá? Todos nós temos as nossas necessidades. Eu e tu não acreditamos em milagres. Quem é que acreditará? Quem é que zelará pelos interesses do planeta e dos que ainda estão cá?